5, 4, 3, 2, 1. R$1,99 de entrada. Está no ar Smart Veículos com a campanha de R$1,99 de entrada. Astra Advantage 2007 Flex completo, entrada mais parcelas de R$559 mensais. É isso mesmo. Uno Vivace 2012 completo Flex, entrada mais parcelas de R$554 mensais. Estrada 1.4 Fire Flex completa 2011 de R$25.900 por R$24.890 à vista. Consulte nossos planos para fazer a entrada de R$1,99. E também tem esse Gol 2013 4 portas completo imperdível de R$24.900 por R$22.890. Também consulte nossos preços para dar em R$1,99 de entrada. É isso aí, Smart Veículos, Rua 7 de Setembro, 306. E o nosso WhatsApp é o 97402-1547. E o telefone fixo, 3035-4751. Seja inteligente, seja smart.